Salve, salve, galerinha! Beleza? Tudo bem com vocês? Marcela Ponte chegando aqui, galerinha. Hoje, dia 2 de março, mano. Começando o mêsão de março, primeiro vídeo de março que a gente tá trazendo aqui. E já chegou um evento, cara. Que evento da hora, né, mano? Como sempre, a Garena tá superando aí, mano, as expectativas em 2021, né? Trazendo uns eventos muito bacana. E esse é um daqueles eventos top, mano. Eu não sei se é porque tá caindo a audiência do jogo Free Fire, por isso que ela tá trazendo esses eventos, né? Que é o evento Níveis de Desconto, mano, que vai de hoje até o dia 8 de março. E nesse evento, cara, traz essa skin nova aqui, que inclusive ontem eu vi o Frazão chegando na live dele, ele ganhou essa skin. E também tá de volta o emote do cachorrinho, cara. Então é a chance aí, com chance de até de 90% de desconto. Os descontos obtidos em cada nível são somados, mano. Isso que é legal, você vai somando os níveis de desconto. Então vamos ver esse evento aqui, né? Já aproveita e já deixa aquele likezão aí pra tá incentivando a gente a tá trazendo esses vídeos aqui. Se não for inscrito, mano, já se inscreve aí e ativa a notificação, beleza? Vamos nós aqui, ó. Esse evento, cara, é top, mano. Essa skin também é bacana, velho. Gostei dela. Apesar dela ser uma skin meio aqui juntada aí, né? Que já veio uma máscara parecida com essa, tá? Mas aí tem aqui uma marca aqui de um punho de ferro, de um punho daquele punho de fogo, né? Vamos nós. Níveis de desconto, aqui, ó. As regras do evento. Gire para conseguir o primeiro desconto. Este desconto poderá ser usado em todos os níveis do nível 1, todos os itens do nível 1. Desbloqueie o próximo nível gastando diamantes ou comprando o grande prêmio do nível atual. Ao desbloquear o nível, será necessário girar o... Beleza, é assim, ó. Aqui o primeiro evento, você vai girar aqui para você conseguir o primeiro desconto, beleza? Então vamos girar aqui, ó. Se liga só. Deu 62. Meu Deus do céu, a Garena... Mano, o Morfeu fez esse mesmo vídeo aqui no primeiro giro dele. Deu 80 e poucos desconto ali, 70 e poucos desconto. O meu deu 62. Garena, pelona. Vamos que vamos. A vantagem aqui, cara, é que eu posso comprar qualquer item aqui dentro e já vai me liberar aqui o segundo, tá? Mas no segundo eu preciso gastar no mínimo 40 diamantes para poder liberar ele. No terceiro eu vou precisar gastar pelo menos 180, beleza? Então eu vou fazer o seguinte, mano. Eu sempre quis ter essa máscara preta aqui no meu, na minha conta principal. Também tem a jaqueta Galáxia, mas eu quero mais a jaqueta preta, certo? Eu tô com 684 dimas aqui. E vou tentar pegar aqui a máscara preta, que eu sempre quis ter essa máscara preta, beleza? Peguei ela, automaticamente já me liberou aqui o segundo. No segundo nível, eu vou girar novamente para ter outro desconto e vai aparecer a premiação, beleza? Então vamos pôr aqui, ó, outro desconto, vamos ver quanto deu, mais 6%. Meu Deus do céu, Garena Pelona, 68%. Ah, Garena ladrona da bexiga. Com 68%, agora eu preciso gastar... Mas aqui, ó, 113 eu já gastei para 180, então eu preciso gastar aqui, ó, no mínimo agora, mais 67 diamantes para poder liberar o último prêmio, beleza? E aqui dentro é onde tá o prêmio, né? O emote do cachorrinho tá aqui. E também tem outra premiação aqui. Ah, mas eu quero ver qual a premiação que tem aqui. Você consegue ver a premiação, só que você não vê o preço, tá? A premiação tá aqui, ó. Tem o pacote principal e as caixas aqui. Olha, mano, que panela, a panela do Buiá tá aqui. Tem esse aqui, o pacote espírito. Mano, tá muito top esse evento, tá? Eu lembrei que eu tava com 600 e pouquinhos diamantes, né? Vamos lá. Então, pra eu liberar aqui, eu não tenho aqui. É justamente o emote e o taco cricket. Mas eu vou pegar o emote, tá? Então, vamos pegar aqui o emote. Pronto. Sobrou 412. E agora eu vou pra cá pra ver quanto que eu vou conseguir desconto aqui. Eu digo que não vai chegar em nem 80%, mano. Porque a Garena tá me... pegando pelos bagos e levantando. Olha só, 74%, não falei? Não ia dar nem 80%, sendo que aqui o máximo que você vai conseguir é 90%. Então com nada, nada aqui, a Garena me deu uma lapada aqui de 16%, né? Porque eu não cheguei nem perto dos 80, com mais 16 eu chegaria nos 90. Mas a Garena, né, mano? Tudo é a Garena. A Garena, você sabe o que é, ela apela, né? Então tá aí, ó. E agora por 389, eu pego aqui o pacote principal, tá? Beleza? Pronto, peguei aí. Galerinha, muita gente tá vendo aí, nos últimos vídeos eu tô gastando diamante pra caraca, mano. Tá? Mas isso, cara, é graças ao Kawai, tá? Por que o Kawai? O Kawai. Porque através do Kawai, mano, eu consegui esses diamantes, tá? Eu consegui um crédito no Mercado Pago através do Kawai. Então se você ainda não baixou, cara, tem um link aí no primeiro comentário fixado do Kawai. Você baixa ele. Coloca o meu código, você já ganha aí na hora. Você vai ganhar, se não me engano, acho que é 80 centavos. É 1,80, uma coisa assim que você vai ganhar. Você compra umas missões lá. Eu sei que no final, mano, sem você convidar ninguém, você vai ter perto de 5 reais pra você poder usar de recarga. Você pode utilizar através de um chip da Vivo e fazer a recarga no Recarga Jogos, tá? Pelo Kawai. Aí a pessoa chega e vai ficar mandando mensagem. Ah, me manda presente, mano. Mano, baixa o Kawai, cara.
Baixa o Kawaii e você vai ter dinheiro, mano. Você vai ter diamante, cara. Baixa o Kawaii aí. Você já vai ter seus 1,80 aí, depois mais 4 reais, parece uma coisa assim, tá? E também se você convidar alguém, mano, se você convidar aí seu primo, sua tia, sua avó, pega o telefone dela, baixa o Kawaii também, e você coloca o seu código lá e você já ganha 3 reais, mano, tá? E no final de 10 dias, se você continuar, a pessoa que você convidar, continuar assistindo os vídeos do Kawaii, você vai estar ganhando aí 12 reais, mano, 12 reais de graça, cara, pra você só baixar o Kawaii, convidar alguém. Cada pessoa que você convidar, no período de 10 dias, você vai estar com 12 reais na sua conta. De cada pessoa, mano. Então corre, cara. Baixa o Kawaii aí, instala, coloca meu codiguinho, você já ganha uns trocadinhos. Já convida alguém aí da sua família, um colega, um amigo, um parente. E você vai estar ganhando aí, sem precisar pedir nada pra ninguém. Beleza, galerinha? Seja independente, baixa o Kawaii, beleza? Vamos que vamos. Então agora vamos ver aqui a skin que a gente comprou ali. Então eu tinha 600 e poucos diamantes, agora eu tô só com 23, então eu gastei na média aí de quase 550 diamantes, mais de 550 diamantes, beleza? Nesse evento. Vamos coletar aqui meus tokens que eu não coletei de ontem. Deixa eu só vir aqui de novo, que eu acho que tinha um evento, mano. Acabou o evento já, do Recarga Mais, né? Acabou o evento. Então eu vacilei, que era pra eu ter feito essa recarga antes, que aí eu ganhava bem mais. Mas tudo bem, né, mano? Burro é burro, né? Vacilei, grandão. Senão eu teria ganhado mais diamante. Deixa eu só coletar aqui, porque eu detesto ver aquelas notificaçõezinhas ali. E vamos que vamos. Lista de membros. Ok. Vamos ver aqui o que eu tenho para coletar aqui. Aqui. Eu tenho aqui para coletar mais 3 diamantes aqui. Fechou. Beleza. Agora vamos aqui no cofre. E vamos ver aqui nossas skins que a gente acabou de pegar aqui. Ó. A gente pegou a máscara preta, que eu sempre quis. Agora eu tenho ela definitiva, que ela vem através do evento de níveis, né? Conforme você vai subindo os níveis, vai pegando ela. E agora aqui esse pacote, muito da hora. Já vou abrir ele, já vou equipar ele todo. Só não vou deixar ele todo equipado, cara. Porque se eu equipar ele todo, eu não apareço na motoca. Ó, essa máscara de fogo aqui, mano, ela é muito parecida com uma outra máscara que tem aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui pra vocês aqui, tem uma outra máscara, ó. Essa aqui, ó, é bem parecida com ela, tá vendo? Essa aqui é parecida com ela. Essa é parecida com ela. Mas tem uma que parece bem mais ainda. Deixa eu mostrar aqui. Deixa eu ver se eu tenho. Eu tenho ela. Eu lembro que eu tenho ela. Com os olhos pegando fogo. Cadê? Mano, é tanta da coisa aqui, cara. Ué, não tem, velho. Mas tem uma máscara, mano, que pega fogo. Igual aquela ali, assim, nos olhos, cara. Acho que é essa aqui, ó. Só que ela não pega fogo. Essa aqui é do Homem de Ferro, né? É muito parecida com essa que veio agora, ó. Bem parecido, hein? Show de bola. Só que no caso, cara, eu vou deixar alguma peça aqui do cobra pra poder ele fazer aquela entrada no fogo, né, mano? Acho que vou deixar o sapato assim, porque aí quando a pessoa me revista, o que acontece? A pessoa vem entrando aqui, ó. É da hora, né? Agora se eu tirar a skin aí, já não dá de ver, pô. Aí o cara fica sem ver. Sem ver você chegando na motoca assim, entendeu? Então vamos deixar aqui amarelo assim. É, pra combinar com os pedaços do braço aqui, ali. Show de bola! Mano, eu gostei dessa skin, é muito bonita. Os detalhes dela é bem bacana. Isso aqui esconde mochila, tá, galera? Ó, esconde mochila, tá? Normalmente as skins que tem algo balançando aqui atrás, normalmente esconde mochila, ó. Então você clicando aqui, pronto, a mochila não vai mais aparecer. E você vai poder andar só com as armas nas costas, sem precisar ficar aparecendo mochila, mano. Da hora, né, doidão? Então é isso, galera. Esse é o evento, era só pra mostrar se tá fácil ou não tá. Vocês viram que o meu desconto foi muito pouco. Então com 600 diamantes, mano, com certeza você vai conseguir pegar essa skin, além das outras premiações abaixo, beleza? Porque eu acho que menos desconto do que eu tirei, mano, é impossível alguém tirar. Mas se você tirou menos desconto do que eu aí, comenta aqui embaixo, tá? Comenta aí pra galera saber se tá vindo ou não menos desconto do que eu, beleza? Então é isso, galera. Eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham curtido o vídeo. Fiquem todos com Deus. E eu fui!